Essa palestra é para quem gosta de rock. Como eu estou vendo que tem muita gente aqui que gosta de sertanejo universitário, paciência. Porque para ser empreendedor, tem que gostar de rock. Tem que ter atitude. Dificilmente vocês vão ver um empreendedor ouvindo sertanejo universitário ser bem sucedido na área de inovação tecnológica. Então prestem atenção. Eu só vou dizer isso uma vez, em toda a Campus Party. Uma vez só. Tá? Quem escutou, escutou. Quem não escutou, tchau. Se você não sabe o que é, passa. Você não sabe o que são essas letrinhas aí, ó. Ó, tô vendo essas letrinhas aí. Se vocês não sabem o que, é que são essas letrinhas aí, cara, desistam de ser empreendedor de inovação tecnológica. Vão fazer outra coisa. Vão plantar batata, vão criar porcos, vão criar gado, vão trabalhar em banco. Não se metam com inovação tecnológica. Porque para ser inovador tecnológico nesse país, tem que ter rock nas veias. Aqui, ó, nas veias. Atitude. Beleza? Então, bacana que tem meia dúzia de pessoas que gostam de rock nessa campus todinha. Vamos lá. Primeiro ponto, essa bateria tá uma desgraça, tá? Ah, eu coloquei isso aí também. Porque não é só atitude, não é só no rock não, tá? No jazz tem muito neguinho de atitude, tá? John Coltrane, Miles Davis. Vocês têm que ouvir falar desses caras. Esses caras fizeram disrupção. Esses caras misturaram tudo, entortaram tudo. E quem sacou, sacou. Quem não sacou, até logo. Beleza. Então, por que é tão importante a atitude para quem vai empreender? Na área de inovação tecnológica, principalmente. Tá bom. Legal. Isso aqui é um relatório que foi publicado agora, há pouco tempo, que mostra o índice de empreendedorismo no mundo, índice global. Tá? É um relatório sério. E aí, assim, você começa a ler esse relatório e começa a ver coisas como essa aqui, ó. Ele analisa vários fatores, né? Em 139 países. Percepção de oportunidade, capital de risco, né? Expertise das startups, capital humano, políticas governamentais. Bacana, né? Se preparem. Olha o Brasil onde é que está. Vocês estão vendo onde é que o Brasil está? Pessoal, tem um bocado de gente falando de startup, empreendedorismo. Não está sabendo porra nenhuma do que está falando, pessoal. O Brasil nem aparece direito no mapa de empreendedorismo do mundo. A gente está na rabeira da rabeira. Aqui, ó, para quem não está enxergando, nem eu estou enxergando mais onde é que está o Brasil, nossa. A gente está tão fraco, cara,
Eu perdi o Brasil. Cara, cadê o Brasil? Vamos lá. Eu vou ampliar, tá? A gente está atrás de Gana. A gente está atrás da Indonésia. A gente está atrás da Bósnia. Alguém aqui conhece tecnologia na Bósnia? Não, não é preconceito não, é porque eu estou perguntando mesmo. Inovação tecnológica na Bósnia. Porque lá o ecossistema de startup é melhor do que o do Brasil. Fora Borá, qual é a inovação? Qual é a inovação da... Eu gosto de Borá, Borá é legal. Qual é a inovação da Bósnia? Enfim, a gente está atrás do Equador, nosso vizinho. Estamos atrás da Bolívia, mas nós estamos ganhando do Tajiquistão. Bacana, né? Bacana, dá uma moral grande. Tá? Na América Latina, na América do Sul, nós somos o último. O Brasil é o último no grau de empreendedorismo. Tudo que se faz, tudo que se fala, é muito pouco. Estão brincando. Estão brincando com o nosso futuro, pessoal. O pessoal não está nem aí, não, cara. Olha como é pouco, olha que vergonha. Sempre que vocês viram alguém de governo falando, não, estamos investindo em startup. Não, agora a gente tem política para isso. Mostra isso aqui para ele. Cara, e como é que você explica isso? Olha só que dever de casa mais mal feito. Legal. Eu não estou dizendo para vocês desistirem, não, tá? Quem tiver startup não desista, não. Mas aí volta para a questão do rock. Tem que ter rock nas veias, tá? Tem que ter atitude nas veias. A gente tem que construir, para ser empreendedor da área de inovação no Brasil, uma mitologia própria. Eu tenho duas empresas. Uma existe desde 2001, é a mais velha. É uma empresa de engenharia de software. A outra, que é a mais nova, completou 10 anos no ano passado. Já está, assim, centenária, né? Uma empresa com 10 anos no país já é uma empresa que está 10 anos no Brasil com qualquer empresa que valha 100 anos em vários outros países, né? Porque se ela passa do primeiro ano, já é alguma coisa. Passou do segundo ano, opa! Terceiro, quarto, caramba, 10 anos! Mas olha só, eu descobri que existe empreendedor do Nutella e empreendedor raiz, tá? Empreendedor Nutella e empreendedor raiz. Deixa eu falar um pouco qual é a diferença dos dois. Empreendedor raiz, Alexandre, o grande. Esse cara, eu meio que admiro, tenho inveja dele, tenho raiva, porque o cara com 23 anos já tinha conquistado o mundo. É tipo assim, quem é que mora em São Paulo aqui? Capital, tá. É tipo assim, para situar geograficamente, tá? Você nasceu na Pompeia, dominou a Pompeia, aí saiu dominando Sumaré, Barra Funda, Pinheiro, Jardins, né? Foi dominando essa coisa toda, aí chegou assim, com 23 anos, cara, eu agora vou dominar Capão Redondo, vou para esses bairros mais distantes. Foi o que o Alexandre fez. Ele chegou com 23 anos, já tinha conquistado o mundo todo. Eu vou para a Índia. Cara, ir para a Índia hoje é longe. Imagina na época desse cara. O cara pegou um exército e foi para a Índia. Foi conquistar a Índia. O cara é um empreendedor da porra, meu. Eu tiro o chapéu para esse cara. Ele morreu com 32 anos. E aí, quando eu olho minha idade, eu digo, pô, ele é um incentivo e ao mesmo tempo eu fico assim, cara, esse cara com 32 anos não tinha mais o que fazer. Já tinha conquistado tudo. E esse filme aqui é um filme injustiçado, tá? Alguém já assistiu esse filme de Oliver Stone? Alexandre? Revejam esse filme. Esse filme é brilhante. Esse filme é muito legal, cara. Os atores são fantásticos. Anthony Hopkins, o próprio Colin Farrell, Angelina Jolie. Mas, assim, mostra, traz bem o que é que... A genialidade de Alexandre, né? O empreendedorismo dele. O cara foi um empreendedor nato. Nasceu empreendedor. Impressionante. Também desde criança, a mãe dizendo, cara, tu é filho de Zeus. Quer o quê? E ele tinha a mitologia dele. Ele adorava os heróis da Ilíada. Ele adorava Aquiles, né?
Ele adorava Hércules, ele tinha a mitologia dele. A gente precisa das nossas mitologias também. Legal? Então, empreendedor raiz, tá? Deixa eu dar um outro exemplo aqui. Esse é um filmão. Se alguém disser que esse filmão, essa obra não é um filmão, nem um livro, vai ter problema comigo, tá? Eu juro, você pode até gostar de Harry Potter, não tem problema não. Harry Potter é Nutella, tá? Mas não diz que não gosta do Senhor dos Anéis não, porque tem alguma coisa errada. Mas vamos lá. O que é um empreendedor Nutella? Vamos mostrar aqui um exemplo. Roda o filme. Esse é o Lorde de Gondor, a cidade que está sitiada pelo exército de Mordor, né? O exército do mal. O cara é um empreendedor, ele é Lorde da cidade. Num momento de desespero, ele olha o exército inimigo lá embaixo. Olha essa cena. Som. Yeah! Aí, Gandalf. Todo mundo devia ter um Gandalf perto nessas horas, né? Na hora que olha assim, que é desistido e tudo, era para chegar um Gandalf por trás e pá! Toma jeito, cara. Esse é um empreendedor Nutella, tá? É o cara que olha lá para baixo e vê a conta para pagar, a folha de pessoal, os impostos que o governo traz, que são monstros. Cara, isso são monstros que todo empresário enfrenta todo mês. Pelo menos os pequenos. Pelo menos os que não roubam. Hã? E os caras veem esses monstros, aí o Nutella faz o quê? Abandone seus postos! Ah, fujam! Aí tem que vir um Gandalf e dizer, ô cara, vira homem. Dá uma cajadada. Tá? E o que é um empreendedor raiz na visão de Tolkien, do Senhor dos Anéis? E que Peter Jackson muito bem, né, trouxe, cara. Vamos ver outra cena. Eu sou fã desse negócio aí. Chega com o nascer do sol, dissipando as trevas. Um rei, um líder que está à frente
aqui, ó. Morram, seus orcos malditos. Esse é um líder. Esse é um empreendedor raiz. Esse é o cara que é um estrategista e está à frente do seu exército. Esse é o cara que olha os quintos do inferno que está ali na frente dele, aquela porcaria ali cheia de troll, de ogro, de tudo que não presta. Olha e diz, cara, vamos nessa. Vamos nessa e encoraja a galera toda. Vamos nessa e vamos com tudo. Né? Aliás, já que eu estou falando do Senhor dos Anéis, é bom que o pessoal deve achar que eu sou doido. Esse cara vem falar de empreendedorismo, ele está falando de filme, mas isso faz parte da mitologia que eu estou falando que o empreendedor tem que ter. Principalmente no Brasil, onde a gente é o 98º, não é verdade? 98º. Olha quem me passou esse relatório. Então, vamos lá. Importante ter essa mitologia. Ah, eu estava falando do Silmarillion. Silmarillion, alguém já leu aqui? Não. É o livro que antecede o Senhor dos Anéis. Tá? Se vocês acham esse exército aí do mal grande, imagina que um Silmarillion tem exército com dragões. Não é um dragão do Bilbo, não. Tá? Um dragãozinho. O Smaug é o menorzinho. Tá? Eram dragões maiores do que Smaug. Né? Se lembra daquele Balrog que derrota Gandalf? Né, que cai lá no abismo, tem exército de Balrogs, exército daqueles bichos feios. Então, as batalhas do Silmarillion, pô, sou louco para que um roteirista decente pegue isso aí, né, com um bom produtor, e dali dá para derivar várias obras audiovisuais fantásticas, que é um mundo fantástico. Mas voltando aqui, perdi meu controle. Cadê meu controle? Está no meu bolso. Me lembra aí para não levar para casa, tá? Então, voltando aqui. Então, assim, é bacana, todo mundo fala de empreendedorismo, de startup, tem escola, dá uma base, mas, assim, na prática, façam o seu próprio caminho, criem os seus próprios mitos. Né? Eu, quando era pequeno, faz tanto tempo assim não, tá? Década de 70, meu passatempo era ir nas bancas de jornais, né, fazer amizade com o jornaleiro e ficar lendo os quadrinhos. Então, essa galera aí faz parte da minha infância. Né? Muitos heróis que estão se redescobrindo agora, tem uma geração redescobrindo, não só por causa do quadrinho, mas do cinema, principalmente, fizeram parte da minha infância. Né? E aí... Tem uma coisa bacana aqui em comum entre eles, com exceção do que está aqui na ponta, que não é muito conhecido. É um herói da DC chamado Sombra, que eu adoro ele. Embora ele não seja muito explorado, tem um filme só, né? Acho que dos anos 90. Não é tão bom, mas também não é tão ruim, comparado a alguns que tem hoje, de super-heróis. Mas todos os outros têm em comum tecnologia. Se vocês observarem, tem um componente de inovação tecnológica. Né? Em Batman... Né? No Homem-Aranha, no Homem de Ferro, então, paciência, né? nem precisa falar. Né? Menos o Super-Homem. Eu tenho uma relação também meio estranha com o Super-Homem. Porque eu já gostei muito, mas depois que eu li O Cavaleiro das Trevas, de Frank Miller, eu comecei a ficar com raiva do Super-Homem, cara. Não sei por quê. Não sei se é porque ele estava trabalhando. Pois é, mas ele fica trabalhando lá para o presidente dos Estados Unidos, cara. Fica lá, olha, vão lançar um míssil, vá lá naquele país, faça uma intervenção lá. Pô, cara, que herói mais fajuto. Mas aí tem uma outra coisa. Quem assistiu o filme de Tarantino,
Kill Bill 2. Estão lembrados de um diálogo onde ele fala do super-homem? O personagem de David Carradine, o Bill fala do super-homem. E diz, o super-homem é o único herói. Os outros põem uma máscara para ser o super-herói, né? Super-homem é o contrário. Ele põe uma máscara para ser humano. Ele sacaneia com a humanidade. Porque enquanto os outros põem uma máscara que tá para esconder a identidade e ser um herói, super-homem já é herói por natureza, já é todo perfeito. Aí ele põe um óculos para ficar parecendo comum. Então ele faz o inverso, né? Mas enfim, quem é fã do super-homem, desculpe, mas eu tenho uma relação meio assim. Mas tem umas histórias legais. Esse é um padrinho que eu gosto pra caramba também. Eu vou dizer porque é que eu vou falar dele. Alguém aqui conhece o Lobo Solitário? O mangá? Quem não conhece, conheça. Isso é uma obra de arte. Assim, qual é a referência no quadrinhos do que a gente pode chamar de arte? Tá? A gente sabe na música, sabe no cinema e tal. No quadrinhos, essa é uma delas, com certeza. Tá? As histórias são... não são para ser lidas apressadamente. Cada quadrinho ele tem um significado, ele está dentro de um contexto, ele tem uma interpretação. Então, esse quadrinho foi bacana porque ele me trouxe para um outro mundo. Tá? Que quando a gente fala em estratégia, é muito comum... Ué, por que isso apareceu aí? Ah, tá, certo. É porque eu assistia para caramba essas coisas quando era criança também. E essas séries tinham em comum o componente tecnologia também, tá? Acho que muita gente não deve conhecer. Ou talvez conheça porque passa nas sessões de reprise, tá? Mas volta aqui. A questão oriental. Inevitavelmente, quando se fala em empreendedorismo, estratégia, aí se fala na Arte da Guerra, né? Que é um livro, pô, fantástico, de referência, todo mundo conhece. Foi popularizado com... o filme de Oliver Stone com o Michael Douglas, como é que é o nome? Wall Street, né? Wall Street, o vilão, o Jacob fica citando a Arte da Guerra o tempo todo, né? Que legal. Eu sempre achei a Arte da Guerra chata pra caramba, né? Aí depois que eu li o Lobo Solitário, que também é um estrategista, tá? Eu descobri um outro livro, chamado Livro dos Cinco Anéis. Esse livro foi escrito por um samurai que de fato existiu, chamado Musashi, Miyamoto Musashi. Musashi, ele meio que é uma lenda também, porque ele era um samurai rebelde, né? Nunca perdeu um duelo, assim conta a história, tá? E as estratégias dele eram mais... ele marcava um duelo, às vezes ele chegava muito antes do desafiado, tá? O cara já chegava, ele já estava lá. E, às vezes, ele demorava tanto a chegar que, quando o cara estava indo embora, ele chegava. Então, ele tem umas estratégias totalmente fora do convencional e sempre vencia. Sempre vencia os duelos. Tá? E quando ele ficou velho e não tinha mais, assim, já venci todos os duelos e tal, o que é que ele foi fazer? Ele foi se dedicar à arte, à literatura, começou a pintar a arte do chá e escreveu esse livro. Nesse livro, ele faz um apanhado, ele faz uma síntese das estratégias dele para serem utilizadas, né, para serem entendidas no dia a dia. Tá? Então, tem em português, edição em português. Não é uma leitura muito fácil a princípio, mas eu acho muito mais interessante do que a Arte da Guerra para quem vai empreender, para quem vai entrar, né, trabalha com essa área. Tá? Outra coisa que também eu utilizo nas minhas mitologias é a bagagem que eu peguei com ficção científica, tá? Arthur Clarke, Asimov, Philip Dick, que o Salvador ontem falou aqui, né? Visionário, embora completamente distópico, né? O mundo do futuro dele não é um mundo muito bom pra gente, mas a culpa é nossa, é inteiramente nossa, tá? Não são das máquinas, não é das máquinas, é inteiramente nossa. E outra coisa também que entra na minha mitologia de forma, né, muito forte é Star Wars. Agora, interessante, não é o primeiro Star Wars.
E eu confesso, eu assisti o primeiro Star Wars no cinema, na estreia, tá? Não tinha os efeitos especiais que colocaram depois, não. Os efeitos especiais vieram depois. Em 78, quando eu assisti, ele estava cru ainda, tá? Mas era bacana pra caramba. Mas o Star Wars que me tocou pra caramba é o Império Contra-Ataca. É o melhor Star Wars de todos os tempos até agora. O melhor de todos os tempos se chama o Império Contra-Ataca. Tá? Por quê? Porque nele você sai de um primeiro Star Wars, né? Que é um legal, é uma aventura legal, bacana, parece Darth Vader e tal. Mas você sai e aparece um personagem novo que muda completamente o significado, a trama, o roteiro, enfim, o rumo que Star Wars passa a tomar. E esse personagem é esse aqui, ó. Clique. We'll never get it out now. So certain are you? Always with you, it cannot be defeated. You have nothing to say. Master, moving stones around is one thing. This is totally different. No, no different. Only different in your mind. You must unlearn what you have learned. All right, I'll give it a try. No. Why not? Do. Or do not. There is no try. Vocês veem que o Luke broxou muitas vezes antes de virar um Jedi, né? De fato. Tá aqui uma prova de que ele não conseguiu. E olha que depois de Yoda ter dito, cara, você pode, cara, tenta, não, faz, não fica, ah, vou tentar, faz ou não faz, poxa. Não, mas legal. Isso foi impactante para mim. Quando esse personagemzinho ali apareceu a primeira vez, eu, porra, que coisa é essa? Que esse cara tá falando faz o maior sentido. Faz o maior sentido, é uma síntese de tudo que a gente gostaria de ouvir no dia a dia para tocar as coisas, né? Então, volto a dizer, eu criei as minhas mitologias a partir de tudo isso que eu fui pegando da cultura pop, do cinema, da literatura, para poder tá aqui hoje e dizer, eu tenho duas empresas, uma tem mais de 10 anos, outra tem 16 anos. Porque tem horas que você tem que olhar para alguma coisa maior, tá? Tudo bem se você usa religião e bacana, não tenho nada, mas no meu caso não ia funcionar. Eu não consigo ver na hora de um que tem hora que você tem que atacar mesmo, sabe? Eu não consigo ver um santo fazendo isso, um pastor. Tem que ser Odin, cara. Tem que ser um viking. Tem que ser um deus celta. Tem que ser um Jedi. É daí que a gente tem que pegar nossas inspirações. Os gregos faziam isso. Os gregos se inspiravam em seus heróis. Por que que a gente não pode se inspirar e construir nossa mitologia com isso que a cultura já nos dá, né? Com os devidos filtros, né? Então eu confesso que muitas vezes eu quis ser o Hulk. Eu quis ser o Hulk porque tinha horas que você precisava ser um gigante verde, de tanto obstáculo que tinha para fazer sua empresa funcionar, ou para fazer um projeto andar, né? Mas não, não, o Hulk eu não consegui, é o único que eu não consegui assim. Mas os outros, cara, eu fui tirando, fui pegando referências, e isso é uma coisa inspiradora. A gente precisa, volto a dizer, a gente está num país que trata muito mal o empreendedor, tá? Principalmente de inovação tecnológica, não se entende ainda direito o que é isso, o que é que isso representa, não caiu a ficha
na maioria das instituições, por mais bacaninha que elas sejam e alegres, dizendo, ah, empreendedorismo, ah, vamos ajudar as startups e tal e tal. Genésio, se eu estiver falando besteira, você tem propriedade, tá? Você tem autoridade para isso, mas eu estou dando meu ponto de vista, tá? Meu ponto de vista é o seguinte, cara. Meu ponto de vista é o seguinte. Esse pessoal não sabe o que está falando, gente. A realidade é muito dura. A realidade é muito crua. Os caras não estão muito afim você tem uma ideia legal e tal, bacana, vamos ver se dá dinheiro. Ah, bacana, ok, vou comprar tua empresa agora, ou então eu estou entrando aqui, você fica com 30% da empresa, ou como eu já ouvi. Cara, vamos fazer o seguinte, eu vi que tuas empresas têm uns débitos aí, mas me interessa. Tu fica com os débitos e eu a partir de agora sou sócio só com uma parte que dá lucro. Eu juro, eu já ouvi isso. É bem interessante. É bem interessante, para não dizer o contrário. Então, ser empreendedor do Brasil não é uma coisa fácil, tá? E é, o que eu queria passar da minha experiência, quando Yoda fala ali, não, esqueça tudo. Às vezes você tem que esquecer. Você tem que fazer o seu próprio caminho. Né? Você tem que trilhar o seu próprio caminho. Aquilo que você aprendeu, vamos fazer um plano de negócio assim, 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 vamos apresentar, vamos treinar, apresentação, pitch, não sei o que, não funciona. Ou às vezes funciona, mas de uma forma diferente. Então, da minha experiência, que eu poderia falar um pouco da minha experiência, eu até estou devendo um livro sobre isso, porque a minha empresa investiu na televisão digital, tá? Eu fui uma das primeiras empresas a trabalhar com software para TV digital, com aplicações de middleware. E eu peguei uma parte da história da televisão do Brasil, desses últimos 7 anos, principalmente, com coisas que eu fiz na minha empresa, para várias emissoras. Isso daria um livro legal, de coisas que eu fui aprendendo, sobre como funciona o mercado, sobre como inovação é tratada, tá? Enfim, e sobre como inovação é afastada. Convenientemente, que é o que aconteceu com a interatividade na TV digital. Então, eu trago aqui um pouco dessa experiência para dizer que a gente tem que ser muito criativo, tem que manter o bom humor. Aquilo que eu falei de rock é importante, o tempo todo você tem que ter atitude, tem que ter uma coisa assim, selvagem, porque senão você não consegue, não vai passar do primeiro ano, cara. Você tem que se apegar, ser teimoso mesmo, né? É que eu brinquei aqui, eu não consigo ver alguém com sertanejo universitário fazendo isso. Eu consigo ver com alguém com AC/DC, com Iron Maiden, com Black Sabbath fazendo isso. Mas tudo bem, pode ser com música erudita. Eu descobri que os músicos eruditos são metaleiros. Beethoven é um puta de um metaleiro. Wagner era outro metaleiro também. Pode olhar, inclusive ele tem muito metal nas sinfonias dele. Usa metal pra caramba. Mas é dessas inspirações que eu sinto falta. Na hora que eu vou e vejo lá o pessoal fazendo seminários, workshop, aí entra autoajuda, aí vai estourar o balãozinho, não sei o quê, e dança a cadeirinha. Cara, atitude, quase selvageria, viking, sabe aquela coisa dos vikings, da série? Quem assiste os vikings aqui? Boa, bacana. Os vikings é bacana, porque tem um personagem na primeira temporada, que é um velho, né? Eles estão sempre lá invadindo algum país, fazendo toda aquela coisa que eles se divertem com aquilo, né? Impressionante. E aí, lá para as tantas, chega um velho e diz: "Tô frustrado. Foi que houve? Todos os meus amigos já morreram em batalha, menos eu. Eu não vou para os salões do Valhalla. Odin não gosta de mim. Eu vou morrer de velhice, pessoal. Odin não gosta de mim, não tá deixando eu morrer na batalha de uma forma gloriosa." Cara, empreendedor tem que ter essa vibração, esse sentimento da batalha. Não quer dizer que não é para morrer na batalha, não, tá? Mas vocês entenderam o que eu estou dizendo. Tem que ter essa coisa assim. Eu acredito tanto no meu negócio que eu vou por tudo ou nada. Porque senão não funciona. Detalhe, já teve dois momentos na minha vida que sócios chegaram para mim e disseram: "Cara, fecha essa empresa, eu estou saindo. Isso não vai dar certo, não. Pode fechar." Duas vezes só, tá? É quase como dois divórcios. Não sei se é, o que é pior. Não, eu acho que o divórcio é pior, porque é mais complicado. Mas, enfim.
cara, desiste desse negócio aí, não vai dar certo não. Mas eu sou tão teimoso, e ouvi tanto rock, que eu digo, não, cara, eu vou até o fim nesse negócio. E não importa se não comprar a empresa, eu estou fazendo o que eu gosto. E o que eu gosto é isso que eu faço. Tá? Então tem que ter esse sentimento também. Bom, como eu sou embaixador da Campus, junto com o Dino e com o Genésio, e Francesco disse, olha, agora que você é embaixador, sobe lá nos palcos e fala o que você quiser. Então eu vim aqui hoje falar o que eu quero, certo? É isso que eu quero falar para vocês. Passar um pouco disso aqui, tá? E dizer que não é fácil, mas vale a pena. Tá? Bom, legal. Fica à disposição aí. Obrigado, hein? Alguém tem alguma pergunta lá? Primeiramente, boa noite. Parabéns. Boa noite. Pela palestra. Não sei se você sabe, mas eu analisando quando você colocou o rei de Rohan para fazer o grito inicial, para fazer a empolgação, Théoden, para fazer a empolgação. Eu até esqueci o nome agora do Théoden, mas eu sou um grande fã de Senhor dos Anéis. Tem DVDs, miniaturas e tal. E procurando alguma... Tem a versão estendida? Tem. É massa, né? A versão que o exército de Morte sai do navio com o Aragorn é foda. Mas uma parte muito interessante é como a gente consegue empreender nas pequenas coisas. Porque, eu não sei se você sabe, mas o Théoden não estava no roteiro, não estava no script. Ele sacar a espada e ir batendo de lança em lança em cada cavalo. Então, já é um momento que melhorou muito a cena. Essa é uma das cenas mais épicas do filme e da história do cinema. E foi um momento que o ator, no meio daquela vibração que ele sentiu da cena, ele empreendeu, tomou uma atitude sem pedir autorização e fez uma coisa que marcou o cinema. Verdade, a cena impactou. Ele é criador até nas pequenas atitudes. É uma coisa interessante. Talvez, pode não ser no palco principal, mas estar aqui pode ter marcado alguém. Então, empreender é sempre esse passo e parabéns pela palestra. Obrigado. Isso aí. Olá. Existe salvação para o mundo, ó. Alguém está ouvindo rock ali. Olá. Olá, obrigado por compartilhar a sua história. Parabéns pela sua história. Ser empreendedor é um discurso muito bonito, é um discurso muito atual, muita gente falando disso, mas a realidade do empreendedorismo ela é muito forte, ela é muito dura, principalmente no início, que você não tem tanta atratividade para ter apoio externo. Nos seus piores momentos empresariais, onde que você encontrou força e luz para continuar? Na família. Um banco chamado Minha Sogra. Não, brincadeira. Assim, teve um momento de alento que foi os editais que saíram de FINEP, FAPESP, né? Que ali criou-se uma oportunidade realmente para... E a gente aproveitou algumas. Tá? Mas no dia a dia, a experiência de recorrer a banco para capital de giro, tá? Sempre foram muito ruins, né? Juros são altíssimos, é o mesmo juro que ele cobra para qualquer transação, se o cara está vendendo cama, fogão e vai pegar dinheiro emprestado, o juro é o mesmo, se o cara está fazendo uma inovação tecnológica que vai repercutir, vai devolver para a sociedade alguma melhoria, etc. Então, assim... Cara, apoio de família é fundamental. Eu falei brincando, mas é verdade. Teve horas que eu tive que, sabe, olhar para um lado, olhar para o outro. Sogrinha querida, do meu coração. Sempre lhe amei. Ainda bem que ela não está assistindo aqui. Eu sempre lhe amei, mas olha, estamos numa situação assim e tal e tal. E é legal, a gente teve esse apoio. Né? Hoje, quando você chega, passa de um determinado tempo, né? Aqueles primeiros anos, fica um pouco melhor, porque aí você já tem um histórico, né? Já tem uma carteira de clientes, já
já pode conseguir algumas coisas que são mais difíceis no primeiro momento, né? Como o capital de giro de banco, que é importantíssimo, né? Eu não consigo ainda viver sem isso, tá? Mas eu gostaria muito que tivesse mais iniciativas de projetos, a exemplo do que a FAPESP faz aqui em São Paulo e em outros estados, né? Eu vejo muitos estados que têm potencial, têm um ecossistema bacana, que pode ser desenvolvido em startups, mas que não tem nenhuma linha de fomento para inovação, né? Isso é um erro terrível, um erro estratégico terrível, que a gente vai pagar essa conta, se é que não já está pagando, muito em breve. Diga lá. Opa, Salu, primeiramente, parabéns pela palestra aí, pelo compartilhar os seus conhecimentos. Cara, teve uma parte aí que você disse sobre o tipo personagem do Vix, algo que me chamou muita atenção. O cara, ele queria morrer por empreender, assim, na visão empreendedora. O cara queria morrer. Me chamou a atenção porque teve um cara que morreu empreendendo, teve uma porrada de coragem na vida inteira, e hoje eu vejo muitas pessoas usando aí seus aparelhos nos bolsos, computadores. Foi verdade, Jobs, cara. Verdade. O cara morreu com 30 e poucos anos, cara. Eu não tenho dúvida que a saúde dele foi com a... Foi com atenção, com certeza. O estresse que ali causa, eu vejo assim, cara, para empreender, o cara, ele tem uma puta coragem, vai em frente. E a pergunta que eu te faço, como que você faz para lidar com seus medos? Boa. Boa pergunta, olha só. Me dê um minuto para pensar. Não, 30 segundos. Cara, como é que eu lido com meus medos? Boa. Eu vou dizer como. Eu vou dizer como. Eu li o Bartodol. Vocês sabem o que é o Bartodol? Agora eu vou ganhar atestado de doido, tá? O Bartodol é o livro dos mortos tibetano. Os egípcios têm um livro dos mortos e os tibetanos têm um livro dos mortos, milenar. O Bartodol, ele tem um ritual, tá? A pessoa, quando morre no Tibete, os monges vão lá, queimam incenso, tá? É incenso. Os monges queimam incenso e começam a ler, a recitar o Bartodol durante 3 dias, 2 ou 3 dias. Por que que eles fazem isso? Como os tibetanos, os budistas tibetanos acreditam na reencarnação, eles usam isso como um manual, como uma instrução para que a alma, né, não se perca no caminho para, sei lá para onde, mas que ela não se perca para o caminho certo, vamos dizer assim, tá? E aí no Bartodol tem uma coisa que me chamou a atenção, diz assim, todos os seus medos, né, todos os seus conflitos, tudo aquilo que você tem medo, aparece para você depois nessa jornada em forma de monstros. Vocês já viram algumas pinturas tibetanas que tem uns monstros assim? Se lembram disso? Pode olhar, pesquisa na internet que tem uns monstros assim, umas pinturas tibetanas, aquilo são representação de monstros do Bartodol. E o que é que são esses monstros? São os nossos medos, são os nossos conflitos, né? Eles assumem, como eles não foram resolvidos, não foram enfrentados, eles assumem uma forma tenebrosa, né? E aí o que é que os monges dizem no texto? Cara, você está vendo esse bicho bem feio que está vindo aí agora? Isso é uma ilusão. Isso é uma ilusão. Não, não tenha medo. O medo alimenta isso. Tá? Continua, vai em frente. Isso é uma ilusão. Aí isso me marcou. E, cara, tem que enfrentar. Tem que enfrentar o medo. Aí, novamente, eu recorro às minhas mitologias. Eu acredito em reencarnação? Sinceramente, não. Mas eu acho bacana usar essa mitologia, entendeu? Essa coisa. Eu me apego a ela e digo, cara, esse medo que eu tô tendo agora é uma coisa que passa, não tem nada que fica. Então, eu tenho que continuar em frente, como os monges fazem no ritual de leitura do Bartodol. Certo? Livro tibetano dos mortos. Anotem aí. Vocês vão ver um bocado de coisa legal aí nos próximos dias. Opa, boa noite. Boa noite. Parabéns pela palestra. Curti bastante e tal. A maioria das coisas que você pegou e falou assim, também tem, eu já assisti, já li, já consumi, sou um tipo de cara, consumo qualquer tipo desses tipos de história, que eu tenho uma boa história e tal. A minha pergunta é o seguinte, você tirou várias referências dessas coisas que você assistiu, tipo Star Wars, Senhor dos Anéis e tal, essas coisas. O que, não sei se é uma pergunta, não sei se você já chegou a responder, eu não peguei e tal,
mas como você filtra, tipo assim, como você, vamos supor, você assistiu uma coisa lá que tem uma coisa que te chamou atenção. Como você vai ter que saber aplicar aquilo, vai sugar aquilo para você pegar e usar como uma... Nossa, uma maravilha. Como você vai conseguir usar aquilo que você aprendeu assim, nesse negócio que você usou para... Boa. Eu esqueci de dizer uma coisa. Eu erro pra caramba. Eu me dou mal pra caramba. Eu vou por tentativa às vezes, pessoal. Eu pego... Cara, eu vou fazer isso dessa forma. Porque eu acho que, entendeu? Eu pego uma referência. Pra falar nisso, a trilogia do Poderoso Chefão é importantíssima pro dia de hoje, tá? Porque a gente tá cercado de mafiosos em tudo que é canto aí, em governo, né? Então, assim, pô, como é bacana a trilogia do Poderoso Chefão. Cada dia passa mais atual. Inclusive, na terceira parte, né, do Poderoso Chefão, no terceiro filme, tem uma cena fantástica que o Don Corleone, o Al Pacino, tá com um mafioso italiano antigo e ele diz assim, política e crime andam juntos, são a mesma coisa. Isso deve ter sido na época da Operação Mão Limpa, mas vamos lá. Então, assim, na maioria das vezes, eu tento, eu uso alguma coisa que eu acho que é mais conveniente e erro. Só que tem uma coisa boa, eu aprendo pra caramba quando eu erro, cara. Aprendo pra caramba. Isso dá uma... É diferente você ler. Olha, eu acho que eu devo ser meu burro também. Olha, se você fizer assim, vai se dar mal. Cara, eu vou fazer assim. Pá, me dou mal. Caramba, realmente me dei mal. Mas pode ser que não, né? Não sei. Por que eu tenho que seguir tudo que os outros dizem? Por que eu não crio o meu próprio caminho? Tá? Então, assim, na maioria das vezes, tá, você faz a mesma coisa, né? Não se preocupe, não. Faz parte. Na maioria das vezes, eu aplico coisas que eu erro pra caramba, mas quando eu acerto, é bom demais. Pô, como é bom. É bom. Vale por não sei quantos erros que eu cometi. Valeu. Valeu? Terminou? Pronto. Tchau. Valeu.